His foundation is in the holy mountain of Zion. The Lord loveth the gates of Zion more than all dwellings of Jacob. Rastafari. Quem não tem amor, pede amor pro Senhor. Quem não tem amor, pede, pede mais amor. Quem não tem amor, pede amor. Salve Alain Blonde no programa Conexão Jamaica pelas rádios Zabelê FM e Rádio Jamaica Brasileira na cidade Remanso, da Bahia. Eu sou Lucas Kastrup, da banda Ponto de Equilíbrio, e estou aqui para anunciar que lancei no YouTube um videoclipe da faixa Amar é Bom, que é uma canção minha, junto com os lendários jamaicanos do The Congos, Ashanti Roy e Watt Bennett. Eles participam desse videoclipe comigo. Também Solano Jacob, original da banda Leões de Israel. E essa música faz parte de um álbum chamado Coração Nyahbinghi, Lucas Kastrup e Amigos, que eu lancei ano passado, esse álbum, com 6 músicas e participação de 12 cantores brasileiros e jamaicanos. Tem grandes nomes aí do reggae nacional, incluindo o Elinho, do Ponto de Equilíbrio, Dada Yute e outros vários nomes, jamaicanos também. E uma dessas músicas é Amar é Bom, que agora estou lançando esse videoclipe fresquinho, saindo do forno, na direção do Vraz77, é um grande nome aí dos videoclipes. Foi filmado em São Paulo e tenho a honra de ter a presença desses grandes nomes do The Congos ali ao meu lado, tocando tambor. Essa música é Nyahbinghi, faz parte da batida do coração, da cultura Rastafari, dos tambores, né, que é a música original dos Rastafaris, é o Nyahbinghi. Então essa é uma obra dedicada a essa parte da história do reggae. Então, uma alegria enorme poder estar divulgando aqui no seu programa, Alain. Então fica aqui essa mensagem, tá? Com muito amor e gratidão. Então assistam no YouTube Amar é Bom, Lucas Kastrup com Ashanti Roy e Solano Jacob, do álbum Coração Nyahbinghi, e agora o videoclipe com a participação de Ashanti Roy e Watt Bennett, do The Congos.